Ai, consegui, olha só. Hoje eu Salve, consegui. Ou salve. toda hora, Fábio. A gente Deixa demora eu para aumentar o meu achar, volume aqui. porque. Conseguiu? Estamos conectados? Como é que é? Estamos conectados? Estamos conectados já. Pronto. Pronto. Não, porque eu sabe por que eu entrei uns minutos, uns segundinhos antes? Porque toda hora eu não consigo achar as pessoas, porque as pessoas assim são tão rápidas, vem aquele blá, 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 e aí é tanta É assim mesmo que gente. funciona. E agora também estava um monte de gente. Aí eu falei, bom, eu vou digitar e digitei tudo certo. Então estamos aqui com o esperado querido Padre Fábio de Melo. E eu vou contar uma Obrigado, historinha rápida antes de eu falar com ele, para vocês, como eu conheci o Fábio, né? A gente estava num almoço na casa de uma amiga nossa muito querida. Sentamos, ele sentou do meu lado e eu não sabia quem ele era. Uma vergonha, tá certo, mas eu não sabia quem ele era. Eu sou muito desligada. Às vezes eu fico, mas eu vivo um pouco assim no mundo, às vezes eu me retiro, eu me recolho. Eu fico um pouco introvertido, então eu tenho esses lados e todo mundo sabia que ele era muito o Brasil inteiro, né? E ele mesmo falou que vendia milhões de CDs e eu não o conhecia. Então passei esse mico do lado dele. Mas agora eu conheço ele bastante, tá? Então para a gente começar a conversar, muito prazer, muito obrigada, muito feliz de ter você aqui. Tudo bom prazer com todo você? meu, Como é que muito você obrigado. está? Estou bem, graças a Deus. Estou aqui vivendo o meu processo, mas com muita disposição. É um dia de cada vez, né? A gente tem que saber que tudo aqui tem um grande aprendizado, né, para todos nós, né? Olha, ontem eu falava com as meninas do Saia Justa que a situação é tão peculiar que às vezes nem é um dia de cada vez, é uma hora de cada vez. É verdade. Às vezes o projeto não dura o dia todo. Às vezes o projeto não sobrevive até a hora do almoço. O projeto que você tinha na parte da manhã parece que você esgotou todos os recursos dele até o meio-dia. Então, eu acho que a gente nunca, eu pessoalmente, né, nesse momento da minha vida, olhando para tudo aquilo que eu já vivi, eu acho que até então eu ainda não tinha experimentado um tempo em que eu ficasse existencialmente tão estimulado a me oferecer uma novidade, um processo que não termina. Isso é interessante porque isso é exatamente o sintoma da mudança, né? E a gente está falando de mudança, é o nosso tema essa semana. E você, bom, se a gente começar bem do começo, né? Você fez uma grande mudança na sua vida no dia que você resolveu ser padre, que é uma mudança radical, eu acredito, né? Por É, uma na pessoa. verdade, eu nasci muito religioso. Então, a estrutura religiosa sempre foi muito presente na minha casa, na minha família. Mas ela não foi garantia de espiritualidade. Eu precisei levar um tempo para perceber, onde é que estavam as fontes da minha espiritualidade, que às vezes não coincidiam com as fontes da religião. Certo. Pelo meu jeito de ser, eu sempre digo. Só um minutinho. Falando de enquanto ele pega o que ele tem que pegar, eu vou Caiu dizer aqui. o seguinte: ele é mineiro. E eu Sou mineiro. convivi na minha vida, por alguma razão existencial, que eu não sei, muito, muito de perto com os mineiros. Mineiros parece assim, tive milhões de amigos mineiros, tenho milhões de amigos mineiros. Mineiros, Minas Gerais e eu temos uma conexão fortíssima. Que bom. E muitos, muitos dos meus amigos tinham sido coroinhas. E eu É? falava, você também? Então eu falava assim, gente, e muitos queriam ser padres, acabaram sendo escritores, autores, outras coisas. Mas passou pela cabeça de muitos deles ser padre. Então, acho que Minas tem um ar existencial ali que busca faz as pessoas buscarem Eu esse acho que fio. a nossa topografia, né, ela já facilita muito a transcendência. Nós somos criados rodeados por montanhas. Eu acho que esse tipo de topografia influencia muito. Porque a gente nunca vê muito o horizonte. É, o nosso horizonte está sempre limitado por uma montanha. Então, de alguma forma, Internaliza, aquilo né?
aqui de alguma forma nos preenche de um mistério existencial, de uma postura mais desconfiada, né? Porque alguém pode dizer, olha, atrás daquela montanha tem uma cachoeira. E aí o mineiro, olha, será que tem mesmo? Então, essa dúvida, essa dialética perpassa muito a nossa cultura. Mesmo quem não sabe dar nome a isso. É por isso que tem tanta arte em Minas, né? Tantos escritores, tantos músicos. Porque essa topografia ela é muito sugestiva, né? Ela é muito espiritual. Como eu estava dizendo antes, em alguns momentos da minha vida eu percebi que a minha fonte de religiosidade não coincidia com a minha sede de espiritualidade. Então eu fui descobrindo aquela linguagem que Deus falava comigo, que só eu entendia. Eu creio na linguagem universal, religiosa, Deus fala com todos nós, mas eu acho que ele sopra de maneira muito particular numa linguagem que só você entende, que só eu entendo. É a tua compreensão, É a tua individualidade, tua compreensão. É a minha idiosincrasia, né? Onde eu me encontro sendo eu, com as minhas características, com os meus defeitos, com as minhas qualidades. Uhum. E ali, quando eu comecei a descobrir que eu tinha o direito de buscar espiritualidade mundo afora, não só dentro do cerco das religiões, eu descobri que eu queria ser padre de verdade. Porque eu acho que o padre é um ofício, o ser padre é um ofício que me coloca numa busca incessante de espiritualidade pelo mundo, por onde eu for. E para você teve dúvida dessa mudança antes, um pouco antes de tomar a decisão? Eu tenho dúvida todo dia. Até eu tenho agora. Dúvida toda hora. Dúvida eu não é sou bom. Um homem de certezas prontas. Nunca quis ser, Bruna. Da mesma forma como eu lhe disse que os motivos que me fazem ficar vivo até o meio-dia às vezes se esgotam antes do meio-dia, a mesma coisa nas minhas escolhas definitivas. Nada é definitivo. Nada me sustenta definitivamente. O definitivo só faz sentido quando eu o compartimento, quando eu o compreendo toda hora. É a hora de escolher. Hoje eu acordo e eu preciso continuar escolhendo ser padre. Eu acho que você também, quando se casou com o Carlos, você sabia disso. Que não era um momento isolado da vida. Se você não continuou se casando todo dia, o vínculo já terminou há muito tempo, mesmo que vocês continuem dormindo na mesma cama. Você continua todos os dias renascendo, na verdade, né? É a renovação do vínculo, né? Você falou de mudanças, e toda vez que eu falo de mudanças, eu me recordo, eu sou naturalmente conduzido à primeira mudança que eu precisei viver na vida, que foi sair do ventre da minha mãe. Foi extremamente doloroso. Eu queria ficar lá. Com certeza, todos nós, né? Tá, eu queria eternamente aquele sossego. A zoninha de conforto, né? Mas o corpo da minha mãe me expulsou com movimentos de contração. Eu precisei viver a primeira mudança da minha vida, que foi justamente sair da condição de ser alimentado por um cordão umbilical, de não ter trabalho algum para receber essa vida, e de repente eu agora tenho que respirar, eu tenho que dar um jeito na minha indigência, outras pessoas vão cuidando dessa indigência enquanto eu não tenho condições de cuidar sozinho. E ali eu comecei o processo de mudança. Então, eu acho que dificilmente a gente pode se compreender humanos fora dos processos de transformações e de mudanças. Mas acho que a gente morre se a gente para de mudar. Fábio, por que você acha que as pessoas têm tanta dificuldade de aceitar a ideia da mudança? Porque a gente gosta do ventre. Tanta resistência, independente do nascer. Assim, a gente gosta do ventre. A gente gosta do ventre. A gente gosta da zona de conforto. E de vez em quando, a gente tenta reproduzir na nossa vida a experiência do ventre, que é a experiência de comodidade, de alguém fazer por nós, ou de você ter um cotidiano absolutamente articulado, calculado, que você sabe que funciona daquela forma. Mas então, desculpa. É uma tentativa de reconstruir o primeiro espaço em que nós fomos tão supridos de nossas necessidades. Então, de vez em quando, eu me percebo assim, opa, está confortável demais, eu preciso sentir as contrações da vida para eu nascer de novo. Não dá para continuar sendo o Fábio que eu fui até agora. Preciso nascer de novo. Tem que trocar de pele, né? Tenho. E, ao mesmo tempo, tem gente que não está na zona de conforto. Está numa relação tóxica,
está numa relação de abuso e está com medo de enfrentar a própria situação e está com medo da mudança. Então, não realmente a gente tem essa tendência a apaziguar na zona de conforto, né? A comodismo, ao comodismo, ao conformismo, inclusive, mas tem pessoas que realmente estão numa situação muito difícil, muito angustiante, mesmo assim tem medo de mudar. De onde vem, você acha, essa dificuldade de enfrentamento? Às vezes é pensar que o enfrentamento será mais difícil do que a prisão. Eu escrevi um livro, aliás, eu acho que é o meu livro mais importante, que se chama Quem Me Roubou de Mim? O Sequestro da Subjetividade e o Desafio de Ser Pessoa. E nesse livro eu falo de que emocionalmente, muitas vezes, nós vivemos o mesmo processo da síndrome de Estocolmo, do cativeiro, que é você se acostumar com o maltrato. É você se adaptar ao sofrimento. Claro, Bruna, em muitos momentos da vida, a única solução que a gente tem é a adaptação àquilo que nos faz sofrer. Se eu tenho uma situação que eu sei que não vai, nenhuma demanda vai transformá-la, vai alterá-la, é minha sabedoria tentar incorporá-la na minha vida do jeito que ela é. Então, se eu fui, Adaptabilidade, né? eu vou tentar me adaptar. Mas eu não acho justo a gente se adaptar as situações que nós sabemos que podem ser transformadas. Então, às vezes, a pessoa fica presa naquele sofrimento porque ela acredita que o rompimento lhe trará um sofrimento maior. Quando, na verdade, quando nós vivemos os enfrentamentos que nos libertam interiormente, eu acho que é a alegria mais genuína que um ser humano pode viver, que É um não é a que o alívio, outro né? nos dá. Você ser livre é muito bom, não é? É total. A liberdade é uma conquista diária também, né? Uma Se você me conquista. permite, eu até gostaria de ler um texto que eu postei hoje, que Tá. algumas pessoas ficam assim. Eu Claro. escrevi assim: e aos que compreendem o amor como controle, governo, mas nada nos expõe tanto ao desgoverno, ao estado de vulnerabilidade, ao torpor da instabilidade, quanto o amor. Quem opta pela segurança do cais nunca desfrutará das frutuosas tormentas da navegação. Eu acredito muito nisso. Com Então, às certeza. vezes, eu posso me acostumar à comodidade que o cais me traz. Mas eu preciso saber, alguém precisa me recordar, alguém precisa me contar, se eu ainda não estiver consciente disso, que navegar, que enfrentar as tormentas é absolutamente revolucionário, é absolutamente realizador do ponto de vista humano. Sem Eu, dúvida. quando eu me percebo em alto mar, precisando lidar com aquilo que é o pior em mim, precisando recrutar as minhas melhores forças, eu me sinto realmente vivo. Talvez seja um dos momentos da vida em que eu mais experimento o poder de ser vivo. Porque eu posso muito bem estar aqui numa ataraxia, numa apoplético, sem perceber a vida, sem perceber a realidade, sem nenhum movimento interior, sem nenhuma contração me expulsando, e eu já estar morto, sem Claro. perceber que estou, né? Você lidar com a montanha russa da vida, com a tormenta do mar da vida, com os possíveis pandemias, de repente, esse lidar com isso, sem dúvida, é o nosso crescimento. Toda crise é o nosso crescimento, né? Mas quando você decidiu essa mudança radical na tua vida, que talvez não fosse tão radical, você abriu mão de muitas coisas. Elas fizeram falta? Fazem. O amor romântico, o amor Fazem. sexual. Como que você lida com isso? Como que você lida com a abstinência? Isso para mim é um enigma. Toda escolha impõe renúncias. Toda Certo. renúncia impõe perdas e ganhos. Eu me equilibro o tempo todo entre ganhos e perdas. E eu só fico no lugar que eu estou, eu só fico na condição que estou, porque eu identifico os ganhos mais nobres do que as perdas. Eu não digo que eles são mais importantes, não, não. Para mim, são A tua escala de escolhas que valores. me tornam mais nobres, mais nobre como ser humano. Então, por exemplo, no dia em que eu identifiquei
que o fato de não constituir uma família, não ter filhos, não ter uma esposa, me permitiria experimentar uma liberdade interior que num relacionamento eu sei que não experimentaria. E eu sei que há pessoas que contestam isso, mas para mim fez sentido. Então, eu fico naquilo que faz sentido para mim. Eu vejo muitas pessoas manifestando, ah, eu acho que padre deveriam casar. Eu até acho que o Papa poderia repensar a possibilidade de ordenar homens casados. Eu acho Mas totalmente. Acho a opção da castidade, ela num primeiro momento, ela nem foi religiosa, ela foi intelectual. Na Idade Média, os intelectuais optavam pela castidade porque era uma dedicação total ao conhecimento. Enfim, não é uma questão que agora a gente discute, eu apenas interpreto que na minha vida não soa como um movimento, não vem como um movimento que me faz querer sair da escolha que eu fiz. E E é tem. claro que se um dia isso não fizer mais sentido para mim, eu serei o primeiro a dizer. Eu não tenho medo da verdade. Eu não tenho medo dos meus incômodos. Eu não vou ficar aqui fazendo um papel só para agradar as pessoas. Eu não fiquei padre para agradar ninguém. Tanto é que um dia a minha mãe sempre demonstrou, Bruna, muita satisfação em ter um filho padre. E eu me lembro que na porta da igreja, antes de entrar, eu olhei bem nos olhos dela e disse assim: Dona Ana, eu não estou aqui porque a senhora quis. Eu não sou covarde o suficiente para poder levar uma escolha até o fim só porque minha mãe quis. Eu estou aqui porque, de fato, o sonho da senhora coincidiu com o meu. E Você sentiu agora, essa vocação? desde menino me fascinava a ideia de ser padre. E tem Não alguma sabia, não e tem sabia, alguma... Bruna, confesso para você que não sabia que eu seria padre como eu sou. Eu me imaginava um padre na paróquia, fazendo aquele trabalho que é o convencional de um padre. Eu nunca imaginava na minha vida que eu me tornaria um comunicador, porque eu sempre fui um menino tímido. Eu era incapaz de dar um recado na sala de aula. Eu não percebi em mim nenhuma aptidão humana, que pudesse me colocar sonhando em ser o padre que eu sou hoje. Então, o padre que eu sou hoje é um mero acontecimento de efeitos, de causas, de possibilidades, de estar na hora certa, de fazer desse jeito, e de repente eu me configurei assim. Mas não foi uma coisa que eu planejei. Não, eu queria a vida de padre. Eu queria aquele trabalho numa paróquia, numa comunidade. Poderia ser no interior, como eu gosto de viver. Não gosto de cidade grande, não gosto de. Eu gosto de pouca gente. Então, este sempre foi o meu sonho, que por acaso era o sonho da minha mãe. E dentro dessa vocação, dessa escolha, dessas escolhas, como você diz que todo dia se renovam, né? Quais são as contradições? O que que para você é difícil de engolir, é difícil de aceitar? Porque eu posso te dizer do meu lado, né? É. Em relação à igreja. Oi? Você fala aquilo que é difícil na minha opção? Na tua opção, na tua escolha. Quando eu percebo que o nosso discurso religioso, ele serve para oprimir quem deveria ser libertado. Eu me sinto muito desconfortável quando eu percebo que em nome da religião nós criamos, alimentamos e fazemos questão de fazer um discurso que faça com que as pessoas se sintam piores do que elas já estão. Isso para mim é muito desconfortável. Explica É isso melhor. eu fazer um discurso para você em que o meu discurso lhe exclua da possibilidade do meu mundo. Um discurso que lhe retire da mira de Deus. Isso eu acho muito cruel quando eu identifico em mim. Me explica melhor. Faça um discurso em que você não se inclui. Uma pregação sobre Deus em que você não se sinta pertencente. Como no tempo de Jesus, quando ele bateu de frente com o discurso religioso de sua época, que dava o direito, por exemplo, de segregar as pessoas, que dava o direito de dizer que aquela raça não podia entrar dentro da igreja, que aquela raça não era bem-vinda no templo. Esse tipo de O discurso. separatismo, né? O Assim como tem separatismo. que mata em nome da religião, né? Está Isso, falando isso. de Jesus, ou está falando de Alá, ou está falando de Deus, como você quer, como que ele o chama, Dê o mas nome é capaz de matar em que nome da você sua família. entendeu.
quando matar alguém é o oposto de um sentimento religioso. Né? O oposto. O oposto. Tudo aquilo que se opõe à vida não é religioso. Claro, tudo aquilo assim que se opõe à vida não é espiritual. É assim como todos os abusos que são cometidos nessa sociedade, né, especialmente protegidos pela religião. Né? Justamente. Eu li um artigo que mais de 3 mil casos de abuso sexual com criança, né, pedofilia, só na França. Só na França. E eu falei, meu Deus. Né? Meu Deus, né? Porque a quem recorrer? Então, obviamente, você tem o mau uso. Isso que não fala mal da instituição. Fala mal do mau uso da instituição, do mau uso da religião. Não tem nada e que não é todo mundo, né? Pelo amor de Deus, não é todo mundo. Não é todo mundo, exatamente. Mas a partir de uma autoridade religiosa, a pessoa exerça o diabólico. Claro, exatamente. Né? Como você aí mesmo deu o caso... Né? O exemplo para mim é uma das maiores chagas que eu identifico na história é justamente os casos de pedofilia, uma coisa muito triste. Embora eu já estive à frente de um movimento Todos contra a Pedofilia, ainda hoje divulgo, mas não tenho o mesmo envolvimento que eu tinha na época. Quando eu tive acesso aos casos, às histórias, eu nunca tinha me deparado com algo tão desumano, Bruna. Eu não consegui ver, eu não consegui acompanhar muito de perto, porque era muito cruel. É claro que você sente líderes religiosos não são o número um nos abusos de criança. Né? O número um são parentes, são pessoas que convivem com a criança. Mas, em muitos momentos, a autoridade religiosa que permite ao padre, ao pastor, à freira, entrarem dentro das casas e conseguirem, conquistarem com muita facilidade a confiança e depois você usar isso para uma satisfação de uma neurose, de uma doença que precisa ser... É muito cruel machucar aí, uma pessoa aí vem a coisa religiosamente. Mesmo desse celibato, né, que meio que oprime a pessoa a tentar sublimar e não conseguir, e também o desvio, a distorção, e também a impunidade, né, com claro. Que... Agora a igreja está começando a tomar algumas medidas, mas a impunidade me mata. A impunidade é encobrir. Né? No transferir, momento... né? Você descobre que existe um padre pedófilo, ao invés de você entregá-lo à polícia como tem que ser, você transfere para uma outra paróquia, você muda o problema de lugar. Quer Isso é tão criminoso quanto o ato, né? Você é inaceitável, né? Agora, uma coisa que eu sempre faço questão é de nunca associar a pedofilia com a castidade. Castidade é uma opção de vida. Pedofilia, o pedófilo é um doente que precisa de tratamento, que precisa ser encaminhado pelas vias corretas, né? Porque claro, às vezes as pessoas justificavam que a castidade, ela de alguma forma justifica a pedofilia. Não, castidade é você privar-se de ter um relacionamento convencional. De você ter um relacionamento socialmente correto. Né? Não se trata de você cometer um crime, não, pelo amor de Deus. Exatamente. Até porque existem pedófilos que são casados. Né? Então, são casados. Às vezes são padrastos das crianças. Né? Exatamente. Às vezes são pais das crianças que abusam. Exatamente. As pessoas perguntam por onde começar quando você quer mudar. Como muita gente acredita, Fábio, que a mudança seja uma coisa assim, hoje eu vou mudar, né? Como se a mudança não viesse de uma maneira gradativa, ela não fosse um resultado, né? Que ela tivesse que começar, as pessoas têm tendência a achar que tem que começar na mudança, e não é esse o início. Explica um pouco, você que tem essa clareza, inclusive, onde começa a mudança, porque ela não começa no instante que você muda, ela começa... antes, né? Muito vem, ela vem vindo pequenas, minúsculas mudanças diárias, né? Eu vou voltar à metáfora do nascimento. Quando nós precisamos nascer, o primeiro sinal que acontece é o rompimento da bolsa. Significa que, olha, eu não lhe garanto mais a umidade, eu não lhe garanto mais tranquilidade como você tinha antes. Eu acho que toda vez que nós percebemos um incômodo,
naquilo que antes para nós estava tranquilo, já é um sinal de que a bolsa arrebentou, de que alguma mudança precisa Já tem acontecer. claritude, né? O grande problema, Bruno, é que às vezes nós não interpretamos bem ou com honestidade aquilo que nos incomoda. Às vezes você não presta atenção nem no corpo que tem. Nós vivemos tão alienados do ponto de vista físico, do ponto de vista espiritual, emocional, que a gente não se percebe. Você não para, a vida é tão corrida que às vezes não temos o tempo qualificado para você perceber por que que hoje eu estou ruim. Igual hoje de manhã, vou dar um exemplo. Eu amanheci um pouquinho pesado, como se tivesse uma nuvem de coisas desagradáveis me rodeando. E eu comecei a tentar identificar o que que era. E eu cheguei. Se eu não tivesse parado para tentar identificar, eu ficaria incomodado sem resolver o incômodo. E eu interferi imediatamente naquilo que estava me incomodando inconscientemente, porque eu consegui trazer a consciência. Então tá bom, vamos ali. Vamos identificar que sentimento é esse? Por que que hoje eu estou incomodado com isso? Estava É um associado àquilo. autoconhecimento, né? É Quando para foi que marcar eu para dentro. percebi esse incômodo? Eu estava mexendo em quê? Estava mexendo no celular mesmo. Está associado a uma notícia que eu vi, a um comentário que a pessoa fez comigo no WhatsApp, tá bom. Identifiquei, puxei o cordãozinho e cheguei à gênese do problema. Fui lá interferir. São mudanças pequenas, corriqueiras. Na vida, nós sempre teremos o primeiro sintoma da mudança, que é: não estou satisfeito como estou vivendo. Não estou bem. Isso. Você não pode desconsiderar os seus sintomas. É preciso estar muito atento àquilo que lhe incomoda. É o autoconhecimento, é tá olhando, tá atento e tá conectado com você mesmo, né? Você passou, você declarou, né, falou sobre, muito sobre depressão, né? E muita gente hoje, é um dos grandes, grandes problemas que aflige a humanidade hoje, é ansiedade, depressão, né? E num nível paralisador mesmo. E como que você lidou com isso e como que você diria para as pessoas lidarem com isso? Olha, a primeira coisa é distinguir, né? Tristeza não é depressão. Isso. Não temos o direito de dizer assim, ah, hoje eu estou tão deprimido. Não. Pelo amor de Deus, depressão é uma desordem orgânica, física, que interfere no seu comportamento, que repercute nas suas emoções. Primeira coisa, eu estou triste ou eu estou deprimido? Tristeza faz parte da vida, depressão não deveria fazer. Tá certo. Pode ser que quando você não cuide das suas tristezas, elas vão se evoluindo, elas vão se acumulando, elas vão evoluindo, e isso pode gerar, de fato, um quadro patológico. Então, a primeira situação que eu preciso identificar é isso. Eu estou doente, a minha tristeza estendeu-se demais no tempo, eu já tenho sintomas de depressão. Minha amiga, primeira coisa, nós precisamos de um médico. Não podemos ficar com esses discursos idiotizantes, depressão é falta de Deus, depressão é falta do que fazer, depressão é falta de vontade. Não, não é. Depressão é uma doença que precisa ser tratada da mesma forma como uma pessoa que descobre que tem um problema cardíaco. Nós precisamos parar de ter preconceito com os remédios psiquiátricos. Eles agem no nosso organismo, no nosso cérebro, da mesma forma como um remédio vai agir no funcionamento cardíaco. Então, a primeira coisa é isso. A tristeza se estendeu demais. Já estou com sintomas de depressão. Já estou sem vontade de levantar da cama. Estou sem vontade de trabalhar. Aquilo que antes me dava tanto prazer deixou de estar. Acendeu a luzinha. Precisamos ficar atento a isso. E leve a sério os seus sintomas. O que que as pessoas fazem quando elas perdem a fé? Olha, a fé a Por gente tem exemplo, que esse perder todo momento, dia. não, esse momento de pandemia, né? Muita gente fala assim, mas isso é um castigo, o que que está acontecendo? Tem todo um discurso, especialmente das pessoas
que quando falam com um padre, né? O falar Olha. com o padre muda muito esse. Fala-se de livre-arbítrio, fala-se de destino, Quando a fala-se de pessoa fala perder para a mim fé. assim, padre, perdi a fé. Falei, que bom, minha filha. Significa que ela não te servia mais. Vamos arrumar uma que te serve agora. Vamos Não evoluir. servia mais. Não é Não é aquela mais. verdade? É igual quando eu me lembro que uma vez, logo quando morreu a mulher do Roberto Carlos, a Maria Rita, alguém disse para ele, perguntou para ele assim: Roberto, você perdeu a fé em Deus? Ele não. Só não acredito mais como acreditava antes. Mudou. De repente ele tinha aquela ideia de que Deus ia fazer tudo, de que Deus ia tomar conta de tudo, e não foi bem assim. Nem por isso Deus deixou de ser Deus. Se Claro. Deus deixar de ser Deus toda vez que eu sou contrariado, minha amiga, que fé é essa? Então, aquela fé infantil que me faz querer um Deus realizando todas as minhas vontades o tempo todo e eu peço, ele faz, é um Deus Nestor aqui a meu dispor, essa fé precisa ser perdida. Então, quando a gente percebe que nós estamos evoluindo no processo da fé, significa que de alguma forma nós estamos perdendo aquela que a gente tinha. Estamos amadurecendo. Estamos dando um passo na direção de uma fé mais madura, que permita Deus ser Deus, que me permita ser quem eu sou e que nos ajunte de uma maneira honesta. Quando eu me ajunto com Deus de uma maneira honesta, nós temos uma verdadeira religião. Eu confio na providência divina, mas eu olho para os dois lados antes de atravessar a rua. Eu confio na providência divina, mas eu tomo os meus remedinhos que eu preciso tomar todo dia, porque eu sei que Deus age através da ciência. Então, agora, o que eu acredito que esteja mais fragilizado nos tempos de hoje, nem seja a fé. Eu acho que a gente está mais desesperançosos. Eu acho que a gente está faltando um pouquinho de esperança no final do horizonte. Porque a gente não tem previsão de quando isso vai passar. Eu acho que o que mais nos agonia, o que mais nos deixa ansiosos, é porque a gente não tem uma previsão de quando a nossa vida vai poder se aproximar um pouco do que era. Então, eu acho que hoje as pessoas estão mais angustiadas porque não conseguem ver uma luz no fim do túnel, e isso não é fé. Fé é a certeza de que tudo vai dar certo, de que eu estou no lugar certo, de que Deus está no lugar certo e que eu fazendo a minha parte, as coisas vão se encaminhar. Pode Isso ser que não se. independe, inclusive, essa fé independe da religião que a Não, pessoa e outra escolhe. coisa, pode ser que nada aconteça conforme eu havia pensado. E o certo Tem, era aquilo. O claro. certo é justamente quando deu errado. Então, eu só Exatamente. preciso ter aquela tranquilidade. Eu estou aqui, estou fazendo a minha parte, acolho o que a vida me dá e não fico projetando muito. Agora, a esperança é um conceito que nos coloca em processo de preparo para aquilo que a gente quer. A espera só faz sentido quando é operante. Bruna, se você fala, Padre Fábio, vem almoçar na minha casa e você fica me esperando, como é que você vai me esperar? Preparando Preparando o almoço. cozinhando. Não é assim. Às vezes nós temos um conceito de esperança de que esperar é ficar de braços cruzados, não é não. Então, às vezes, o que eu acho que está faltando hoje é ocupar a mente com esperas operantes. Tá bom, eu não tenho como fazer isso que eu tanto queria. Tá bom, vou dar um jeito de estudar inglês. Vou ler um pouco mais nesse tempo. Não estou podendo sair mesmo. Não vou ficar aí batendo boca. Põe máscara, tira a máscara, sai, não sai. Não, vou fazer o meu dever de casa. Vou me ocupar comigo. Vou procurar ler um pouco mais. Vou fazer aquele curso de inglês. Vou aprimorar um idioma que há tanto tempo eu precisava fazer. Achar caminhos alternativos. Você descobre uma esperança e percebe o que que você precisa fazer para essa esperança se E concretizar. ajudar, né? Tem tanta solidariedade que apareceu nesse momento, né? As pessoas estão ajudando os bichos, estão ajudando toda uma as comunidades, estão ajudando as aldeias indígenas. Tem tanto movimento de ajuda e de solidariedade que isso significa alguma coisa também. Existe também esse movimento onde as pessoas não pararam na desesperança, né? Mas Justamente. internamente, às vezes, as pessoas, porque estão num relacionamento, porque não conseguem descobrir, porque, por exemplo, a religião, ela de certa maneira, ela te projeta um ideal, né? E que você precisa caber naquele ideal, você precisa alcançar aquele ideal.
Mas você pode criar o seu próprio ideal com uma boa escala de valores, não pode? Claro, filosoficamente você pode criar. É, no livro que eu escrevi com o Karnal, Crer ou Não Crer, O discurso entre um crente e um descrente, a última frase do livro é essa: a quem não tem Deus, que tenha pelo menos Aristóteles. Claro. Se você tem Aristóteles na sua vida, que aliás a gente não pode esquecer que a filosofia cristã, elaborada por Agostinho, Tomás de Aquino, ela é de natureza aristotélica. Tomás de Aquino e Agostinho buscaram os ensinamentos de Aristóteles e colocaram na pia batismal, colocaram ali no seio do cristianismo e escreveram uma filosofia cristã a partir de um homem que tinha um único desejo de criar uma sociedade mais livre, mais justa, mais fraterna. Então, quando nós não temos a religião, a gente não está dispensado, desobrigado de viver todas as responsabilidades humanas, porque a vida só é possível quando socialmente a gente organiza cada um dentro das suas responsabilidades. Por exemplo, todos esses que você citou, assim como muitos filósofos gregos e muitos pensadores e muitos filósofos de outras religiões, de outras épocas, eles pensaram na felicidade. E muitas vezes você vê as igrejas, eu não falo só da católica, de uma maneira geral, mas ela defendendo quase que o sacrifício e a não felicidade. Como isso, você pensou nisso de alguma maneira? Sim, a gente, inclusive, existe uma teologia muito, muito arejada, mundo afora, tentando resgatar o conceito de alegria, que é tão radical no Evangelho. Claro. Se você for pensar, o primeiro milagre que Jesus fez na vida não foi curar um doente, não foi ressuscitar um morto, foi multiplicar o vinho, símbolo da alegria. A festa não pode parar. Então, em algum momento, falo como cristão, porque não me sinto no direito de falar dos outros, eu falo do meu contexto. Em muitos momentos, a nossa teologia cristã, o nosso discurso religioso, ele foi muito dolorista. Muito pautado assim. Muito culpado. Muito a partir do conceito de culpa. Quem que aguenta tanta culpa, Fábio? Então, esse é o grande dilema, porque a gente percebe que em alguns momentos, historicamente, nós cometemos equívocos. Não é que a gente queria errar. As pessoas erram, os contextos históricos precisam nos ajudar, inclusive, a perdoar aqueles que erraram tão grosseiramente antes de nós. Nós estamos errando hoje. Nós estamos dentro de um contexto em que a gente não compreendeu tudo. Estamos errando sem saber que estamos errando, porque nós estamos achando que estamos certos. Mas agora, uma coisa que já é, para mim, é um parâmetro de hermenêutica, de interpretação, é o seguinte: vá aos evangelhos. Se você tiver dúvida daquilo que você está escutando hoje do pastor, do padre, vá ao Evangelho e vê se Jesus confirma aquilo. E quando você vai ao Evangelho, você vê Jesus, um homem que tinha uma enorme satisfação de estar com seus amigos, de festejar com eles, de fazer o que era certo, de viver para fazer o bem às pessoas, sem retirar nenhuma dimensão da alegria de tudo aquilo que ele vivia. Era um homem feliz. O que é felicidade para você, Fábio? Viver confortável em mim. É eu a regimentar tudo aquilo que eu tenho de pior, de bom, e ficar confortável aqui, nesse corpo, nesse lugar onde o meu espírito repousa. Eu tenho muito medo de falar de uma felicidade utópica, projetada a partir de um discurso romântico que não se aplica à realidade. Então, para mim, felicidade, eu me sinto feliz, você se sente feliz quando você se sente confortável no lugar que você está, no corpo que você tem, nas escolhas que este corpo faz no dia a dia, no lugar que você trabalha, com as pessoas que você escolheu para viver. Por isso é tão urgente a gente levar em conta aquilo que está nos angustiando hoje. Pode ser que essa angústia seja um sinalizador
de que você vai mudar de emprego. Precisa mudar de ramo. Ah, mas eu vou ganhar muito menos. Pode ser que você ganhando muito menos, você fique muito mais realizado do que com esse salário todo que você tem hoje. Então, essas mudanças, esse olhar crítico sobre nós, é ele que nos proporciona o estado de felicidade, que nunca vai retirar as dificuldades, né? Porque às vezes a gente tem uma ilusão de que a pessoa feliz não tem problema. Não é isso, pelo contrário. Quanto mais feliz você está, mais você vai ter percepção dos problemas. E as pessoas também têm que ter um propósito com essa felicidade, né? Como você falou no início, ter uma ação com ela, né? Não ficar na coisa parada em si mesmo. Porque a busca de si mesmo e a compreensão de você mesmo já dá um trabalho enorme, né? Já é um grande trabalho para a vida. Mas se você também puder ter o propósito de estar passando isso para o teu entorno, para um grupo maior de pessoas, você já está projetando uma energia do bem para muita gente, né? Entendo. Eu falo que pessoa feliz, quando uma pessoa... Eu gosto mais do conceito de realizada. Eu acho feliz um pouco facilmente associado à futilidade. Quando uma pessoa está realizada, você pode observar, ela flui soluções. Claro. A pessoa realizada, ela vibra numa energia que é prazerosa para quem está por perto. Onde há irrealização, há peso, há fardo, há culpa. E, geralmente, essas posturas humanas, elas pesam demais em quem está perto de nós. Quando eu não estou realizado, quando eu não estou comprometido com a escolha que me coloca no lugar certo, Bruna, eu viro um fardo para as pessoas. Porque eu, estando infeliz, a felicidade do outro é insuportável para mim. Eu vou querer fazer de tudo para prejudicar, porque eu não estou feliz estando aqui. Agora, quando eu estou feliz, tranquilo, tudo flui então, melhor. Você acredita que a maldade humana, e muita gente é muito religiosa e pratica grandes maldades, né? Maltrata animais, maltrata crianças, maltrata subalternos, maltrata, né? Então, e fora a maldade mesmo, o ódio, né? A propagação do ódio, a maldade, a violência. E você acredita que a maldade, ela tem essa raiz aonde? Em nós. É humana. Eu sou capaz de coisas maravilhosas. Mas no mesmo lugar, na mesma pulsão cerebral que mora o ódio, o amor, mora o ódio. Mas eu também sou capaz de odiar. Eu amo com muita intensidade, mas mudou uma chavezinha, eu sou capaz de me tornar a pior pessoa do mundo. Então, quando nós nos descobrimos assim, ambíguos, com essas capacidades aparentemente dentro de uma dicotomia, nós precisamos fazer uma escolha. O que, que eu vou nutrir em mim? É aquela velha historiazinha. O que você vai alimentar, né? É a história do homem dentro dos dois cachorros, né? Tem dois cachorros dentro de mim. Um bravo e um manso. E qual prevalece? O que eu alimento. Então eu preciso, o tempo todo, perceber se hoje o meu dia a dia, a minha vida, as minhas escolhas estão me possibilitando reforçar o que há de melhor em mim. Tenho muito medo, igual você estava falando antes, essa pandemia é uma praga de Deus. Não, quem cria praga somos nós, Deus não cria praga. Aquilo que em mim é expressão de maldade não é também expressão do demônio, não. É expressão diabólica, é diferente. Você pega, as pessoas devem estar cansadas de me ouvir falar isso, mas é bom. Diabolos, no grego, significa aquele que separa, aquele que aparta, aquele que não permite o encontro. Então, para de imaginar o diabo enquanto uma estrutura que parecida com um humano, que tem chifres na cabeça. Não! Pense no diabólico que você habita, que você abriga com as suas atitudes. Pense no diabólico que você alimenta toda vez que você tem ciúme, toda vez que você tem inveja, toda vez que você mente, toda vez que você fala mal de alguém. Claro. Isso é diabólico. Isso é gerado em nós. Não é o diabo nos atiçando ali fora, não. Não, são as estruturas naturalmente diabólicas que estão presentes no mundo, porque o mundo está repleto de coisas boas e de coisas ruins, e a gente vai escolher o que a gente quer reproduzir.
a quem a gente quer representar no mundo. É, as escolhas são tudo, né? As coisas que você escolhe representam quem você é em todos os sentidos, minuto a minuto. Você teve um momento que você foi exonerado da igreja, né? O que que aconteceu exatamente e por que que isso aconteceu? Eu? Não? Me Não. passaram a informação. Não, nunca O fui, que que não. houve, então? Não, nunca houve nada. Nunca? Já pode se deve ter sido algum boato. É Será que fake não? news? Não, É, mas está muito. já saíram muitas fake news sobre mim, que eu me casei, que eu me tornei pastor. Não, mas isso nada, Isso jamais graças a Deus, aconteceu. não, não. Eu Eu acho que bom. nunca, nesses anos todos de padre, eu nunca recebi nenhuma, absolutamente nenhuma repreensão vinda de cima da igreja. Não, nem mesmo. E existe a possibilidade de você se manifestar sobre qualquer assunto? Ela te dá essa liberdade? Alguns assuntos nós precisamos respeitar o que diz a instituição. Então eu posso ter uma opinião pessoal sobre ela, mas eu me privo de exprimi-la porque naquele momento eu estou representando a instituição. Eu não Entendi. tenho direito. É igual você. Digamos que você trabalhe na Rede Globo Sem e dúvida. você é convidado a dar um depoimento que a Globo te fala: olha, sobre isso a gente gostaria que você não falasse, porque nós já dissemos o que tínhamos que dizer. Claro. Por exemplo, um assunto que sempre foi muito problemático para nós religiosos é a política. Devemos ou não falar disso? Eu acho que nós devemos falar das injustiças, de tudo aquilo que de errado acontece no mundo. Nós não podemos perder o poder profético de denunciar tudo isso. Mas a partir do momento que você abraça um candidato, você fica refém. Você deixa de ter a liberdade de dizer o que você precisa, inclusive em relação àquele candidato. E, por exemplo, se manifestar a respeito do casamento homossexual, casamento gay, você pode fazer isso ou não? Quando uma vez fui perguntado sobre a questão da união entre pessoas do mesmo sexo, eu disse aquilo que, como pessoa, eu considerava justo ser dito. Para uma pessoa que gera opiniões. Eu dizia que não se tratava de nós, que não era uma questão religiosa. Casamento entre pessoas do mesmo sexo não é uma questão que diz respeito a religiosos. A questão religiosa diz respeito a nós, se por acaso eles quiserem casar dentro da igreja. Aí sim, nós Certo. temos que dizer alguma coisa. Mas aquilo que o Estado, que é laico, reconhece entre as pessoas é um direito delas. Eu não posso, como religioso, querer impor a uma pessoa que não é religiosa ou impor uma restrição de um contrato que aquelas pessoas precisam fazer para reconhecer, inclusive, um bem que têm em comum. Mas Porque eu faço. o grande problema das pessoas é que homossexuais que vivem juntos, que constroem uma vida juntos, é que às vezes depois quando morre um, aqueles familiares que nunca deram atenção vêm para buscar o que eles construíram juntos. Isso não Porque é não. justo, É, não, né? e o cara às vezes tá no hospital e a pessoa que mora não pode entrar porque não é da família. Isso tem grandes injustiças. Mas, assim. Eu te pergunto isso porque muitas pessoas, muito assim, do público mesmo, muitas vezes em nome da religião, eles são agressivos, eles demonizam, né, a pessoa pelas suas orientações sexuais. E isso deveria ser esclarecido. É, não, eu acho que o discurso de demonizar as pessoas não cabe em lugar nenhum. Como a gente dizia, nós precisamos ter um respeito pelas escolhas que as pessoas fazem. E eu falarei a partir da escolha religiosa que aquela pessoa fez. Se ela pertencer ao meu grupo, se ela me procurar para ter uma opinião sobre todas as dimensões da vida, né? Às vezes existem mulheres que são terrivelmente agredidas dentro de casa e que muitos padres aconselham a manutenção daquele casamento. Uau. Quando, na verdade, nem casamento há ali. Claro, Às vezes é a fruto de um violência, equívoco. né? A violência. Começou equivocamente, ali já é um caso de polícia. E às vezes eu vejo mulheres, por causa da culpa religiosa,
não tendo coragem de denunciar os seus cônjuges, né? Isso. Então, há tantas coisas dentro do discurso religioso que a gente pode humanizar, aproximar das pessoas e fazer um pouco mais uma aproximação respeitosa com as pessoas que são diferentes. E que estão mal entendidos, né? Porque não é exatamente essa a opinião, né? É uma, as pessoas têm uma interpretação errada, né? Dessa área. Porque a religião, humanização é justamente a aceitação do outro. Né? Por isso que é tão difícil discutir religião. É. Porque religião permite as pessoas terem opiniões muito próprias e fundamentadas de acordo da maneira, de acordo com a leitura que ela fez daquele texto religioso, né? A Bíblia, a Sagrada Escritura, se você for pegar e ler sem hermenêutica, sem ciência, sem contextualização, sem você entender a origem daquele texto, por que que ele foi escrito, por quem foi escrito, ela pode justificar atos cruéis. É Então, ter a Bíblia na mão não é garantia de nada. Eu posso muito bem pegar essa Bíblia e usá-la de maneira muito cruel com as pessoas. muito violenta, né? Agora, se eu pego essa Bíblia e, de fato, identifico ali a essência que é Deus, que é um Deus misericórdia, amoroso, e quando nós falamos misericórdia, dá-nos, às vezes, uma impressão de que é aquele Deus que fica passando a mão na nossa cabeça, aceitando tudo de errado que a gente faz. Não é, não. Basta você pensar o amor amoroso do seu pai e da sua mãe. O Claro. amor amoroso do pai e da mãe consiste em dizer muito não, em conduzir-nos ao lugar certo. A obediência, né, que é um ouvir com o outro, não acatar a ordem do outro, mas ouvir com o outro no momento que a gente já está preparado para isso, porque pode ser que antes da autonomia eu não tenha condições de ouvir com o outro. Eu preciso obedecer só, receber a regra e aplicar. Agora, a partir do momento que eu já tenho uma maturidade e eu começo a ouvir com o outro, eu vou evoluindo. E às vezes a própria mudança, a gente estava falando disso, né? A mudança, ela seja uma passagem obrigatória em obedecer a si mesmo. Quando você fica obediente a você, aquilo que seu corpo está dizendo, aquilo que seu espírito está solicitando, aquilo que está pedindo o seu coração, a possibilidade de a gente acertar é muito mais. E o que, que você imagina que pode vir depois dessa pandemia? O que, que você acha que existe um aprendizado? Essa pandemia, como todas as coisas na vida, tem uma tem alguma lição para a gente aprender nela? Para quem quiser, né? Porque eu não tenho essa visão romântica de porque necessariamente ficaremos melhores. Não, não Não, acredito não quer nisso. dizer melhor. Lição, às vezes você pode aprender uma lição e não é que você melhorou. Às vezes as pessoas estão tendo uma visão muito romântica de que vai ficar tudo melhor. Não. Eu acredito que quem quiser ler os sinais dos tempos terá uma oportunidade maravilhosa de fazer um novo posicionamento diante do mundo, diante das pessoas, diante de si mesmo. E eu torço para que isso aconteça, Bruna. Eu volto a dizer, eu acho que nós ainda não tínhamos passado por um sofrimento assim. A Não. nossa geração, não. A gente não Não, conhecia tanta restrição. mundial, não é uma Segunda Guerra Mundial, né? E não sejamos ingênuos. O que está por vir ainda será muito difícil. As consequências da pandemia serão muito difíceis. Você. Então, Não, desculpa. Você pessoalmente sente uma mudança em você, um aprendizado, alguma mudança de comportamento, alguma coisa que essa pandemia te provocou? sinto. Eu me sinto mais seletivo. Seletivo com o que eu quero sentir. Eu tenho colocado mais filtros no que eu tenho permitido virar sentimento em mim. É claro que o sentimento, num primeiro momento, ele não é escolha, ele me ocorre. Mas depois eu posso escolher senti-lo, continuar ou não. Então eu tenho percebido que eu estou ficando mais atento a isso. Como se eu, agora, por causa de estar mais em contato comigo, estar mais em mim, eu acho que há muito tempo eu não ficava tão em mim como eu tenho ficado, eu tenho percebido que essa seleção maior do que eu sinto, do que eu penso e do que eu falo.
mais seletivo. Você está tirando aquilo que você não acha necessário estar. Você quer mais essência, então. Me modifiquei meu conceito de pressa. Tá. Às vezes o escritório me manda uma coisa, eu falei, olha, eles falam, já manda assim, tem que responder até meio-dia. Eu falei, então é não. Eu prefiro errar dizendo não do que a acertar e depois ficar, ou melhor, a dizer sim e depois ficar arrependido porque disse sim. Então, se a pressa é do outro, não será minha. Uma pergunta, assim, para a gente... Nós estamos chegando no fim, né? A gente passou lá do tempo, mas muito interessante o encontro. O que que a gente pode... O que que você pode dizer para as pessoas que, nesse momento, estão enfrentando o luto, a perda? Tem coisas muito, muito, muito difíceis. Eu imagino que você, como padre, o tempo inteiro na tua trajetória, tem lidado com o sofrimento humano, porque as pessoas procuram justamente o padre quase que no momento de sofrimento. Mas se bem que tem uma frase que eu gosto muito, que diz assim, que os hospitais escutam preces mais sinceras do que as igrejas. Né? Eu acredito nisso. Eu acho que o momento mesmo que a gente enfrenta a possibilidade de uma morte, de uma perda e tal, a coisa vem muito forte, muito verdadeira, não tem mais a barreira de nada. Então, o que que você diria para essas pessoas? Olha, eu acho que o mais difícil hoje é porque nós estamos privados dos rituais de despedida, que são necessários na organização do luto. A gente sabe que o luto é uma construção. Ninguém morre da noite para o dia. Eu posso ter sepultado ali hoje, mas ele ainda está morrendo dentro de mim. É uma notícia que eu me dou todos os dias, toda hora. E o rito... É aquela que a gente demora para acreditar, né, que aconteceu, né? E o rito da despedida é fundamental para a gente organizar isso. O que eu tenho me comovido muito é que hoje em dia as pessoas estão privadas desse rito. Acho que não existe receita mágica. Eu acho que quando a gente perde alguém, a gente precisa primeiro lamber as feridas. Eu estou sofrido, eu estou doído. Não tenho que estar pronto para nada. A gente tem que se dar o direito de viver a primeira fase do luto com toda a força que ela tem. Não existe receita mágica. Eu acho que cada um precisa reagir de acordo com as condições que tem. Tomar seu tempo, né? O tempo do luto é um tempo necessário, né? Muito necessário. É um tempo de adaptação, de reconstrução. E também eu acho que um tempo de você desejar alguma coisa boa para... Você acredita em quê depois da morte? Eu acredito na eternidade, sem configurá-la. Não me sinto cínico da eternidade, não. Tenho medo de fazer formulações metafóricas sobre como será. Eu prefiro esperar. Eu acho que a eternidade fica mais bonita quando a gente espera por ela, construindo um dia a dia aqui agora. Quero viver bem. Eu acho que vivendo bem é a melhor maneira de preparar a minha morte. Muito bom. A gente só não foi pro seu lado do humor, que eu conheci ali ao vivo, e é muito bom. Mas uma outra vez a gente só... Uma outra vez a gente vai. Mas olha, muito obrigada, querido. Obrigado você pelo muito carinho. Obrigada para todo mundo que participou. Eu acho que essa conversa, espero, tenha feito bem para as pessoas, tenha trazido um monte de inspiração, de coisa boa para todo mundo, tá? Então, uma honra enorme. Obrigada, querido. Bom, beijo, beijo, meu povo. Obrigado pela presença. Obrigada. Tchau, tchau. Tchau, gente. Tchau, tchau.